porque eu tô numa cama com ela. Eu não vou deixar o Vini dormir no chão de novo. Eu não deixei, eu vou deixar ela sem dormir no chão. Uma grande loucura tribal. Então eu tenho que pensar. Grande. A maior... Você deixa dormir no chão, né? Tá vendo como é que você é? Óbvio que não, pô. Olha como tá. Eu sei. Então não pode brincar com você, né? Não, eu não tô no momento de brincar. Eu preciso descansar antes de brincar. A gente descansa e brinca. Não, a gente brinca, se irrita. Já percebeu que eu sou o que te mais te irrita? Não, eu já percebi que você é o que mais me acalma. Exato. Tem que ter uns negócios que você não pode ficar falando. Só uma. Pra cuidar no bate-papo. Ah, enfim. Enfim. Fala logo, uma velha. Não, pode colocar tipo, do lado do prato. Ele comeu bastante com o aqui. Já vai me pilhar, coisa que não pode falar de quê? Não, não é nada demais não, cara. É, não é nada dos outros, nem de nada. Ah, tá, achei que ia levar bronca. Bronca do quê, cara? Não sei, não sei mais nada. Não, é... É que assim, sai sem querer, mas... Enfim, prefiro não falar. Dá um abração. Prefiro não comentar. Qual foi a fonte, o início desse rolê todo? Então, o início desse rolê todo começa da seguinte maneira. O Puxadinho entrou com a convicção de que é vulnerável no jogo. Na verdade, a Thalita tava querendo me pegar pra Cristo. E a Giovana embarcou no bonde, tá ligado? E o Baiano, por algum momento, ficou sem entender o que tava acontecendo. E... Te protegeu. Não, ele... Não, ele protegendo mim. Não me protegeu, ele não me protegeu. Ele quis proteger. Pareceu que ele tava querendo proteger a mina. E aí esse bagulho foi me irritando. E aí eu comecei realmente a falar um pouco mais alto. Aí ela, eu não vou admitir que a igreja comeu. Eu falei, então vamos tomar essa. Realmente eu levei um tom de voz. E aí deixei a mina falar. Foi redundante várias vezes e não disse nada. Depois, vamos conversar depois. Chegou ali na pia. Ela tava com um prato. Cheguei pra ela só pra falar, olha só. Se quiser levar essa ideia depois, a gente leva de boa. Não, então vamos levar agora. Já toda reativa, de novo. Falei, depois de você gritar, né? Já falei que eu gritei, já falei que eu pedi desculpa. E eu nem gritei, eu só falei um pouco mais alto. Aham, beleza. Beleza. Aí entendi o ponto de vista, mas continuou falando, redundância o tempo todo, beleza. Pô, chegou, então por que você posso falar? Eu não quero mais conversar. Posso falar, porque eu queria me fazer entender. Posso falar? E eu tava tentando explicar a minha situação. O que tá acontecendo exatamente agora. Aí a Giovana, eu escutei, mas... E a próxima do meu voto é ela. Aham, uhum. Giovana. Você ficou querendo jogar coisas nas minhas costas que eu não fiz. Eu falei que eu não ia combinar, que não ia ficar tranquilo, votando. Mano. Primeiro que eu não falei combinar não voto. Isso. Não, não foi de combinar voto. Não você falei falou combinar assim, voto. Vamos, a gente não se vota. E eu falei, eu não vou fazer isso. Tranquilo, porque você já tava na intenção de votar em mim, sabe por quê? Sabe, porque vocês do Puxadinho, nós do Puxadinho, a gente entrou junto. Mas vocês estão com a concepção... A gente entrou junto e olha vai só, sair tentando todo falar. Mundo só. Tô tentando falar. Vem cá. Exatamente, não precisa disso.